Boas pessoal, daqui fala-vos Júlio Marcelo, sejam bem-vindos a este vídeo. Trago-vos aqui algumas fotos e vídeos desde a chegada, preparação e até mesmo a estreia da minha moto em Ponta Delgada. Foi um acumular de muitas emoções, até agora tem sido uma moto incrível, uma descoberta muito porreira, porque nunca tinha andado uma 250 assim por tanto tempo, olho deste nível de preparação, nomeadamente uma de injeção. A moto está a ser formidável, incrível, até agora tem aproximadamente 50 horas e 1500 km. Espero que continuem assim, espero que gostem, abraço, fui! One, two,